Una falar do que é real, do que acontece de fato. O que acontece de fato é uma enorme crise diante do governador Sérgio Cabral. Senhoras e senhores, fica de início uma pergunta. Essas manifestações que tomaram conta do Brasil inteiro foram manifestações em todas as grandes cidades? Foram espontâneas, foram legítimas, foram fortes, foram importantíssimas para o país, mudaram a pauta política, mudaram comportamentos, enfim. Mas, presidente, essas manifestações ficaram mais intensas em alguns lugares, em algumas praças, do que em outras. A grande pergunta que se faz é: por que hoje o lugar de maior resistência é o Rio de Janeiro? Incomparável. Não há comparação entre as manifestações que persistem no Rio de Janeiro a qualquer outra praça pública. Porque o Rio é o principal centro ainda de manutenção dessas manifestações. O governador Sérgio Cabral foi a público recentemente dizer que essas manifestações tinham as ações da oposição por trás, mais especialmente as minhas e a do deputado federal Antônio Garotinho. Hoje, na CBN, numa patética entrevista, o governador não bancou a sua denúncia, não teve a coragem de manter a sua denúncia. Já disse que não, que a oposição faz oposição. Grande conclusão filosófica do governador, né? Mas depois disse que eram organizações internacionais. Não sei se o governador chamou de organizações internacionais manifestações que ocorreram em Paris, que é um lugar que o governador frequenta bastante, e que talvez em função de manifestações em Paris, lugar onde ele está sempre presente, essa ideia de uma manifestação internacional, organização internacional contra ele. Pois bem, talvez a melhor resposta seja o governador não olhar para o lado, olhar para quem é da oposição, ou olhar para quem está fora do Rio de Janeiro ou fora do país. Essas manifestações estão no Rio de Janeiro mais fortes pela arrogância e pelo autoritarismo da figura do governador e das características do seu governo. Sempre foi um governo arrogante, um governo soberbo, um governo que não dialogou com a população em momento algum. A certeza da impunidade e essa maioria feita dessa forma na Assembleia Legislativa deram ao governador a ampliação de sua arrogância. E é esse o preço que ele está pagando nesse momento. Nesse sentido, deputados, inclusive da base que aqui estão, eu quero dar dois exemplos da falta de diálogo do governador. Poderia dar vários outros. Ele governou esse tempo inteiro para os interesses privados dos seus sócios. Foi assim com o Ike Batista, foi assim com o senhor Cavendish, foi assim com os interesses da Delta, assim com os interesses das outras construtoras a quem foram entregues os setores de transporte. Mas mais do que isso, eu quero lembrar do debate sobre a linha 4 do metrô, deputado Luiz Paulo, que nós fizemos uma audiência pública, que era obrigação do rito legal. Ele ouviu toda a sociedade organizada, todos os especialistas, ouviu o Ministério Público, todos contrários ao traçado da linha 4 do metrô. Qual foi a decisão do governo do estado naquele momento? Vai manter a sua opção, mesmo com toda a sociedade se manifestando contrária e dizendo que o traçado original era melhor para a cidade. Porque é arrogante, porque é autoritário, porque não sabe ouvir a população. Outro episódio é o Maracanã. Resolveu, gastou 1 bilhão, deputado Malafaia, 1 bilhão e 700 milhões nos últimos anos, com as sucessivas reformas do complexo do Maracanã. Entregou o Maracanã de presente para o Ike Batista, como se fosse um grande administrador, e para a Odebrecht. Em nenhum momento fez uma audiência pública, em nenhum momento ouviu o que a sociedade civil tinha a dizer, em nenhum momento se reuniu de forma decente com os atletas do Célio de Barros, do Júlio Delamare ou com os professores da Friedenreich. E agora, num surto de humildade, ele diz que volta atrás no Júlio Delamare, é provável, e nós exigimos que volte atrás no Célio de Barros, e é provável que o próprio prefeito volte atrás na escola Friedenreich. Porque as ruas foram mais fortes do que a arrogância desse governo. A razão da manutenção das manifestações está na forma de governar o Rio de Janeiro, da forma de fazer maioria e da forma com que tratou a sociedade em pontos tão cruciais como esses que aqui citei.
Esse é o debate que a gente tem que fazer. Não adianta agora ficar, de alguma maneira, buscando culpados e tentando fazer com que o grande debate seja um debate de vândalos de um lado e polícia militar de outro. Não é essa a pauta que está na rua. A pauta que está na rua é a governabilidade. A pauta que está na rua é a participação das pessoas nas decisões daquilo que é importante para o Rio de Janeiro. Esse é o ponto central. Quero dizer, deputado Malafaia, não sei quantas vezes o governador apertou sua mão. Não sei quantas vezes o governador apertou a mão do irmão de Vossa Excelência. Não sei quantas vezes o governador apertou a mão do Dom Orani. Mas nada disso foi suficiente para que ele ficasse mais humilde. Tinha que ser o Papa. A arrogância do governador é tão grande que, para torná-lo mais humilde, só o Papa. Padre, pastor, bispo, nada disso foi suficiente. A arrogância do cidadão era tão grande que só o Papa, tocando nele, ele pôde se tornar uma pessoa mais humilde. Ninguém, deputado, consegue levar a sério esse discurso, porque as decisões tomadas pelo governador são decisões de um governo que está agonizando, são decisões impostas pelas ruas democraticamente, com força e com firmeza. E nesse sentido, eu quero dizer que nós agimos sim. Nós agimos. Nós denunciamos o governador Sérgio Cabral por peculato no Ministério Público Federal. Porque o uso de um bem público para interesse privado é crime. Denunciamos por peculato no Ministério Público Federal. Denunciamos por improbidade administrativa no Ministério Público Estadual. E denunciamos aqui nessa casa por crime de responsabilidade com vistas a impeachment. Fizemos sim, governador, mas não fazemos nada por trás, não. Exercemos a nossa função pública para aquilo que nos é direito e dever. Então fizemos, e não fizemos as escondidas. E não basta o governador pedir desculpas, porque se for assim, deputados do PT, basta ir a Bangu 3 e perguntar quem está lá que pede desculpas e abrir as portas. Porque quem comete crime, se pediu desculpas, não precisa ser investigado? Não é assim, governador. Se o senhor cometeu um crime, o senhor tem que ser investigado. E é o que cabe ao Ministério Público e é o que cabe a essa casa. E eu espero que essa casa cumpra o seu papel, não seja mais uma vez subserviente aos interesses privados do governador. Nesse sentido, deputado Malafaia, para não estourar o meu tempo, eu quero dizer que nós vamos continuar nas ruas. Ele recuou no Júlio de la Mare, é provável que recue no Célio de Barros, e essa é uma pauta nossa. Nós queremos que ele recue na destruição do quartel central da Polícia Militar, que não é aceitável que aquilo seja entregue para especulação imobiliária. Nós exigimos que ele recue no que diz respeito aos ataques aos bombeiros. Vamos exigir aqui a votação da anistia dos bombeiros. Nós exigimos que ele recue em todas as pautas que sempre foram as nossas pautas e que ele nunca ouviu, porque sempre teve ampla maioria. Pode continuar tendo maioria aqui dentro, pode continuar se reagrupando aqui dentro, mas não tem maioria nas ruas, mas não tem maioria em cada esquina dessa cidade ou desse estado. A composição de maioria, sabe a que preço aqui dentro? Não vai fazer maioria lá fora. E as vozes da rua vão continuar sendo mais fortes do que os acordos internos dentro da Assembleia Legislativa. E aqui, mesmo sendo minoria, nós daremos voz às vozes que vêm da rua. Vamos aqui servir como caixa de ressonância a todas as manifestações e todas as pautas que estão nas ruas. É o nosso dever e é aquilo que sempre fizemos. Vamos exigir também mudanças significativas na saúde e na educação. Não adianta o governador escolher onde ele pode recuar para perder os anéis e não perder os dedos. Porque esse governo já chegou ao fim. Esse governo agora tem que decidir quando sai o governador, porque que vai sair, vai, porque perdeu a moral e perdeu a condição de dignidade mínima para conduzir um governo público de interesse público no Rio de Janeiro. E perdeu pelas suas atitudes, perdeu pelos seus acordos, perdeu pelo preço com que faz a política do PMDB no Rio de Janeiro. Obrigado, presidente.